Bom dia a todos. Vamos iniciar a coletiva de imprensa referente às ações de combate ao coronavírus na região de Imperatriz. Presente aqui o governador do estado do Maranhão, o senhor Flávio Dino. Nas Libras, os intérpretes Jaci Estrela e Paulo Eduardo, cedidos pela Secretaria de Direitos Humanos e Participação Popular. Governador, por favor, sua palavra. Meus cumprimentos a todos e todas que nos acompanham, muito especialmente aos profissionais de imprensa da região Tocantina, Imperatriz e demais cidades desta região. Também minhas saudações a todos os internautas. Há poucos dias estive novamente aqui com vocês, estive em outra oportunidade, e nós conversamos sobre as ações do governo do Maranhão nessa compreensão que nós temos de que o nosso estado, maior do que a Itália, territorialmente, abrange realidades regionais distintas e, por isso, todas merecem sempre muita atenção. É o que temos feito. Lembramos que o Sistema Único de Saúde é tripartite, ou seja, há o papel do governo federal, o papel do governo estadual e o papel dos municípios. Um deve agir sempre em cooperação com o outro para que nós possamos, de modo sistêmico, enfrentar o dia a dia das demandas de saúde da população, mas especialmente nesse momento de gravíssima crise sanitária. Os municípios têm um papel fundamental, essencial, de serem as portas de entrada do sistema de saúde, de garantirem o primeiro atendimento, de cuidar dos casos leves de coronavírus, exatamente para tentar evitar que eles agravem. O governo do estado, legalmente, tem sobretudo a competência atinente à alta complexidade. Porém, compreendemos que neste momento, quanto mais ações conjuntas nós pudermos fazer, quanto mais apoio o governo do estado puder prestar aos municípios, melhor será para a população. Daí nós temos esse conjunto de ações que estão implementadas já em todas as regiões do Maranhão, procurando garantir que em todas elas haja uma referência regional. É o que nós temos na cidade de Imperatriz, com as nossas unidades hospitalares estaduais que estão a serviço do apoio ao município de Imperatriz e também dos municípios que compõem o sudoeste do Maranhão, compõem a região Tocantina. Nós estamos fazendo um esforço gigantesco de ampliação da capacidade hospitalar no nosso estado. O maior esforço da saúde pública da história do Maranhão. Em pouco tempo, ampliação de profissionais, de estrutura e de equipamentos. Ontem, quando fechamos o último boletim, já bem tarde da noite, a rede estadual, sem falar as redes municipais e as redes privadas, oferecia nesse estado 1.075 leitos exclusivos para o coronavírus. Lembro que começamos com 232, ou seja, nós estamos caminhando até a próxima segunda-feira a chegarmos a cerca de 1.300 leitos, que é mais do que multiplicar por 6 a quantidade de leitos ofertados para enfrentamento da pandemia do coronavírus. Na região Tocantina, como prognostiquei, a exemplo de praticamente o país inteiro, temos uma tendência ascendente. O mês de maio sempre foi anunciado pelos epidemiologistas, pelos especialistas, pelos médicos, pelos pesquisadores, como sendo um mês bastante difícil, e assim tem sido. Portanto, um período que exige seriedade. Há quem ache que o coronavírus é uma contingência menor. Nós estamos vendo mais de 13 mil mortos no Brasil.
Não acredito que alguém possa, com razoabilidade, com bom senso, com respeito ao próximo, imaginar que isto é pouca coisa. Por isso, faço questão de mencionar que essa pandemia é muito grave. E nós temos um traço ascendente em praticamente todos os estados brasileiros e é também na região tocantina. Nós temos hoje aproximadamente 800 casos confirmados na região. Lembramos que há os casos ocultos. Lembremos que as pessoas que não têm sintomas, lembremos que há subnotificação. Então, sempre nós fazemos uma conta maior do que esta. Há estados que estão multiplicando por 16 o número de casos confirmados. Nós consideramos e multiplicamos por 10. Então, provavelmente, desde o início, repito isto, nós estamos falando de 800 casos confirmados na região tocantina, muito provavelmente até 8 mil pessoas que já transportam o vírus no seu organismo. E ao longo do tempo, esses casos vão aparecendo ou não. Há pessoas que têm o vírus e não desenvolvem sintomas e sequer sabem, portanto, que têm ou que tiveram a doença. Exatamente por esses números, nós estamos preocupados de ampliar a capacidade hospitalar e é disto que falarei aqui para enfatizar a presença do governo do Estado nesta união com a região tocantina para que nós possamos cuidar das vidas, salvar vidas. Quero, portanto, mostrar os primeiros números. Na cidade de Imperatriz, como falei, na região são 807. Na cidade de Imperatriz, 523. Infelizmente, 35 óbitos. E quero, mais uma vez, registrar minha profunda solidariedade com todas as famílias que perderam entes queridos, assim como as famílias das pessoas que estão hospitalizadas neste momento e também a dos profissionais de saúde que estão enfrentando esse quadro. Quais são as ações que estão em curso hoje de enfrentamento ao coronavírus? Em primeiro lugar, me refiro à nossa principal unidade, unidade de referência na região, o Hospital Macro-Regional de Imperatriz. Nós estamos implantando, já começou a funcionar, um ambulatório, que é um modo de apoiar os serviços municipais, as unidades básicas de saúde que são de responsabilidade dos municípios. Então, nesse ambulatório, no macro-regional, nós estamos fazendo cerca de 100 atendimentos diários de casos leves para exatamente garantir que haja atendimento logo no início da doença e, com isso, nós possamos entrar com a medicação prescrita pelos médicos e enfrentar a doença. Estamos também ampliando os leitos. Nós vamos chegar a 32 leitos de UTI no macro-regional para o coronavírus e 96 leitos de enfermaria, para que com isso nós possamos, mediante essas intervenções que nós estamos executando no macro-regional, ainda nesta semana, chegar a esta capacidade máxima possível para ampliar a oferta de serviços na cidade de Imperatriz e na região. Nós estamos fazendo uma intervenção no materno-infantil, que obviamente preservará a sua vocação. Nós não vamos alterar o papel do materno-infantil neste momento, porque sabemos que é imprescindível. O que nós estamos fazendo são obras que finalizam agora, no dia 17 de maio, e nessas obras, com estas obras, nós vamos instalar 20 leitos de UTI e mais 10 enfermarias, com uma entrada separada, diferenciada. A entrada no materno-infantil será uma, a entrada desses leitos de UTI outra, para que com isso, somando com os leitos de UTI do macro-regional, nós cheguemos a 52 leitos de UTI da rede estadual, o maior número, sem dúvida, da história do nosso estado. Leitos esses que, obviamente, permanecerão à disposição da região após a pandemia, com o papel que for definido pelos gestores do nosso sistema de saúde, aqui em São Luís, em nível da Secretaria de Estado da Saúde, mas também, claro, os diretores dos hospitais, a gestora regional de saúde, para que com isso nós definamos o papel desses leitos após a pandemia. Porém, eles agora, com uma entrada separada, estarão se incorporando
com a conclusão das obras no dia 17 de maio, a esse conjunto de leitos novos que nós estamos abrindo para a região tocantina. A nossa UPA, a UPA do Bernardo Saião, nós entregamos ontem mais uma ambulância, neste caso uma UTI móvel, mais um leito de UTI, neste caso móvel, chamado tecnicamente de USA, Unidade de Suporte Avançado, é uma ambulância capaz de salvar vidas e possibilitar o transporte para, no caso, um macro-regional, e é fruto de uma parceria com a empresa Vale, que fez com que a cidade de Imperatriz recebesse e algumas outras cidades da região, exatamente em razão desta parceria com a Vale. E estamos também com esse trabalho de ligação da UPA, da Bernardo Saião, com o macro-regional, que é esse ambulatório em parceria com o macro. Nós temos um serviço de vans fazendo esse transporte para garantir que não ocorra a super demanda sobre a UPA. Como a UPA se estabeleceu na prática como a referência da população, é claro que é uma demanda adicional gigantesca. E nós estamos, além de apelarmos para que os municípios instalem unidades básicas de saúde de referência para coronavírus, isso é vital, estamos também providenciando a ampliação dos serviços ambulatoriais mediante essa integração da UPA da Bernardo Saião com o macro-regional. Mediante entendimento com a Prefeitura Municipal de Imperatriz, nós estamos cogerindo a UPA do São José, que tinha dificuldades de funcionamento. Nós estamos ajudando o município com equipamentos para abertura de 4 unidades de alta complexidade, a chamada ala vermelha, 4 leitos de UTI lá na UPA São José, reforçando a equipe médica para garantir que ela tenha profissionais como a UPA da Bernardo Saião tem, e também garantindo medicamentos. Com isso, na prática, em vez da UPA da Bernardo Saião, nós teremos 2 funcionando, Bernardo Saião e São José, para exatamente, esse trabalho inclusive já começou, para que nós possamos com isso amenizar a sobrecarga relativa à UPA da Bernardo Saião. Temos uma ação valiosa que conta com nosso apoio, uma iniciativa de empresas e da sociedade civil no centro de convenções que recentemente climatizamos, portanto ele tem as condições de receber com dignidade um serviço de saúde. Várias entidades empresariais, empresas estão envolvidas nesse trabalho e o governo do estado é também parceiro dessa iniciativa e nós vamos garantir exames, tomografia e medicamentos. Há uma dúvida sobre quais medicamentos. Os medicamentos que a rede estadual oferta são aqueles que ali estão, inclusive a cloroquina, a azitromicina, a ivermectina e o COID-D. Às vezes, nos perguntam sobre quais os medicamentos que são efetivamente administrados aos pacientes. O governador não decide isso. Quem decide são os médicos. Então, isso não é assunto de luta ideológica. Isso não é assunto de luta política, no caso do Maranhão. Nós respeitamos a ciência, respeitamos os especialistas. Eu, infelizmente, não tenho a formação médica, então não sou eu que prescrevo. Mas garanto a vocês que estão assegurados os medicamentos que os médicos dizem que podem ser eficazes no enfrentamento do coronavírus. E anuncio também em termos inéditos, em primeira mão, a todos e todas, que eu participei de uma reunião com a convite deles, com a direção do Banco Itaú, na semana passada, para conversar um pouco sobre a pandemia, coronavírus, sobre o Brasil, a economia. E decorridos alguns dias, recebemos um contato do Banco Itaú, de uma fundação que eles mantêm, interessado em ajudar o governo do Maranhão na instalação de uma espécie de centro de acolhimento, com 200 leitos, com alimentação, para casos leves de coronavírus. Para pessoas, por exemplo, da cidade de Imperatriz, que não tem onde ficar, que não queiram levar, obviamente, o vírus para os seus lares,
ou pessoas de cidades vizinhas. O Banco Itaú pediu para eu escolher uma cidade para receber esse equipamento. Eu escolhi a cidade de Imperatriz, de modo que nós vamos ter duas parcerias privadas na cidade de Imperatriz. Uma é esta do Centro de Convenções e esta outra liderada pelo Banco Itaú. Nós estamos ainda assinando os termos, isso foi há 2 dias atrás. Eu escolhi a cidade de Imperatriz por critérios técnicos e populacionais, demográficos, e porque há a rede de saúde, profissionais que possam dar suporte aos pacientes que eventualmente venham a necessidade de atendimento imediato. Então nós temos que olhar todos os fatores. Assim como eu decidi que o hospital de campanha, em parceria com a empresa Vale, seria na cidade de Açailândia. Porque eu sabia que surgiriam casos lá, como de fato surgiram e existem. E é uma forma também de proteger a rede de saúde de Imperatriz, evitar que ela fique ainda mais sobrecarregada. Porque em vez de somente o macro-regional de Imperatriz, nós vamos ter também um bom hospital, uma boa unidade hospitalar na cidade de Açailândia. Os primeiros leitos serão entregues no sábado. E com isso nós acreditamos que esse conjunto de ações do governo do Estado, a ação das prefeituras, que receberam repasse do Ministério da Saúde para implementá-las, já receberam e vão receber. E a ação do setor privado, empresas, terceiro setor, associações, entidades médicas, profissionais, nós teremos a ampliação que já vinha sendo feito desde antes, mas que acompanha a curva da epidemia, da pandemia. Nós vamos ampliando de acordo com as necessidades que vão se colocando objetivamente. Todo esse sistema está em implantação já, salvo o centro de acolhimento, como disse, o contato foi há 2 dias atrás. Os termos finais da parceria devem ser celebrados hoje ou amanhã, e aí eles serão adequadamente comunicados com todos os detalhes na região tocantina. Mas é também uma importante conquista, porque significa que haverá mais uma estrutura de apoio para casos leves, porque a meta principal nossa, na impossibilidade de evitar que as pessoas adoeçam, porque não há vacina ainda, nós estamos lutando para que as pessoas não percam a vida, não sofram ainda mais com essa terrível e imprevisível doença que se estabeleceu globalmente. Quero agradecer a todos e todas que têm nos ajudado nessa tarefa. Agradeço aos secretários Cleiton Noleto, Luiz Carlos Porto, Frederico Ângelo, a subsecretária Rose, agradeço ao secretário Carlos Lula, à subsecretária Carla Trindade, ao secretário Diego Galdino. São integrantes da nossa equipe que estão diretamente mobilizados para o conjunto de ações de infraestrutura, ações de compra de equipamentos, parcerias, visitas, entrega de cestas básicas pelo Corpo de Bombeiros, a quem também agradeço, a Polícia Militar. O governo do Estado está mobilizado. A começar do governador, 24 horas por dia, 7 dias por semana, preocupado com o Estado inteiro. Agradeço também aos nossos dirigentes, aos dirigentes do nosso Sistema Estadual de Saúde na região tocantina, a direção das nossas unidades, a gestora regional de saúde, todos fazendo o máximo para que nós possamos enfrentar e vencer esta batalha. Esta era a prestação de contas que eu gostaria de fazer a todos vocês, especialmente da região tocantina, sempre com a minha palavra presente, preocupado, coordeno pessoalmente essas ações todas no Estado inteiro, uma presença solidária, fazendo o máximo, numa quadra especialmente difícil. Feita essa prestação de contas, me coloco à disposição de vocês e para perguntas dos profissionais de imprensa, para que nós possamos
esclarecer ainda mais e poder transmitir os detalhes necessários, sempre com uma palavra de muita esperança de que esta quadra difícil irá passar. Governador, a primeira pergunta é do jornalista Rair Silva, da Rádio Marconi de Açailândia. Governador, a Açailândia já tem 100 casos confirmados e 500 em monitoramento. Esse final de semana abre o hospital de campanha. O Estado acredita que isso vai amenizar a situação da cidade? O que mais poderá ser feito? Nós estamos acompanhando os números todos os dias. O boletim da Secretaria de Estado da Saúde é classificado como um dos melhores do país em termos de transparência. E essa é uma dinâmica diária, em que nós avaliamos e tomamos novas decisões. Neste momento, nós acreditamos que o Hospital de Campanha dará conta dessa possível ascensão na cidade de Açailândia. Se não der, é claro que outras providências serão imediatamente tomadas, como eu estou exemplificando, mesmo na cidade de Imperatriz, como fizemos em outras tantas regiões do Maranhão. O Hospital de Campanha é uma grande conquista. Quero mais uma vez agradecer a parceria da empresa Vale e da Prefeitura Municipal de Açailândia e acredito que ele dará conta, nesse momento, das demandas atinentes ao coronavírus. Porém, faço questão de enfatizar a todos os ouvintes da Rádio Marconi que a prevenção é o principal. Nós precisamos fazer como os outros países. Cada um cuidando de si, da sua família e cuidando das outras pessoas. Nós estamos enfatizando, por exemplo, a importância do uso de máscaras. As máscaras reduzem muito o risco, dependendo do tipo de máscara. Máscaras caseiras, feitas com cuidado, lavadas, laváveis e que sejam lavadas, podem proteger até em 95% como uma barreira eficaz. Quando você vai para a rua, é claro que você está em casa, você está com a sua família, é claro que não é necessário. Você está num local privado com a sua família, é claro, ou sozinho, claro que não é necessário. Mas se você está na via pública, na feira, você precisa estar protegido. Se você vai ao mercado, à farmácia, isso é uma consciência de cada um. Não é a polícia que vai dar conta disto. Enfatizo isso, pelo amor de Deus. Não é a polícia que vai resolver, não é fiscalização que vai resolver, o que depende da consciência cidadã de cada pessoa. E, portanto, faço esse apelo, por intermédio da Rádio Marconi e também todos que nos acompanham, a querida e estimada cidade de Açailândia, que também nos auxilie na prevenção, assim como os demais municípios da região tocantina. A pergunta seguinte vem do jornalista Jonathan Sobreiro, da TV Nativa de Imperatriz. Governador, qual a previsão para a construção de novos espaços, além dos anunciados hoje? Neste momento, nós estamos concretizando esses espaços que foram aqui demonstrados. Nós estamos finalizando, portanto, isso que eu chamaria da segunda etapa. Tivemos a primeira etapa, com a definição de espaços exclusivos, houve o crescimento de casos e tomamos medidas para ampliar os espaços, com a incorporação, inclusive, de novos espaços. Dependendo da trajetória epidemiológica, vamos tomar outras providências, abrangendo não só a cidade Imperatriz, como também unidades hospitalares das cidades vizinhas. Nós temos um planejamento dinâmico, que é atualizado dia a dia, porque ninguém sabe com precisão como será a semana seguinte em nenhum país do planeta. Porque, às vezes, por antipatia, fake news, por questões ideológicas, sempre há aqueles que jogam pedra e dizem, mas como? Por que não fez antes? Porque ninguém, é uma doença nova, minha gente, ninguém consegue antever em nenhum país do planeta como será a semana seguinte, simplesmente porque não há precedente. Por exemplo, no início da pandemia, circulavam estudos que diziam que nas regiões mais quentes do país não haveria circulação do vírus. Havia quem dissesse sequer que o vírus não existia.
que era uma invenção política. E o que é que os fatos mostraram? Que o vírus, infelizmente, existe, que somente irresponsáveis minimizaram, e a realidade mostrou que exatamente na faixa mais quente do país, do Brasil, é que nós temos hoje os estados que estão num ciclo bastante intenso, indo desde o estado do Amazonas até o estado de Pernambuco, Ceará, Pernambuco, além, claro, de Rio e São Paulo. Os cientistas dizem que essas síndromes respiratórias, tradicionalmente, no caso do Norte e Nordeste, costumam declinar no mês de junho. Não o coronavírus, porque, repito, não há precedente quanto a ele, a este tipo de coronavírus, ao novo coronavírus. Mas há essa expectativa de que no mês de junho nós vamos alcançar o chamado platô, ou seja, a estabilização de casos e começarmos o declínio. Então é isto que vai responder a esta pergunta. Eu estou com essa viva expectativa e trabalhando muito para que o quanto antes essa curva seja contida. Depende das boas práticas sanitárias, faço questão de mais uma vez enfatizar, evitar aglomerações, uso de máscara, fechar o que deve ser fechado, para garantir que haja a contenção da transmissão de pessoa a pessoa. Mas, de um modo geral, a nossa equipe avalia que, no mês de junho, nós devemos ter o declínio, a estabilização e o declínio. Não é o desaparecimento instantâneo, mas o declínio. É isso que nós estamos aguardando e vamos tomando as decisões dia a dia de acordo com os boletins que são divulgados pelo próprio governo do Estado. O radialista Mano Santana, da Rádio Mirante FM, pergunta: governador, o Estado irá ampliar ainda mais os leitos do macro-regional? Nós estabelecemos essa meta que descrevi aqui, que são 32 leitos de UTI. Aqui, 32 leitos de UTI e 96 de enfermaria. Então, essa é a nossa meta atual, além do ambulatório também no macro-regional. Esse é o nosso objetivo para esta semana. Alcançado esse objetivo, como disse há pouco, se continuar um crescimento explosivo de casos, é claro que nós vamos ter que especializar mais leitos. Temos também os leitos do materno, passa a próxima, isso. Temos também esses leitos do materno que vão se incorporar na prática ao esforço do macro-regional. E aí nós vamos mensurando. Se não for suficiente, vamos partir para instalar leitos em outras unidades. E há também o papel do setor privado, com o qual nós estamos dialogando todos os dias, para que também haja um engajamento em relação a esse trabalho. A nossa expectativa hoje, o nosso planejamento hoje, é que isso dará conta da demanda, pelo menos até o fim deste mês. Se não der, é claro que as providências adicionais serão tomadas, como têm sido tomadas em todas as regiões. A pergunta do repórter André Souza, da TVI Imperatriz. Governador, segundo o IBGE, o Maranhão é o estado brasileiro com o menor índice de médicos por habitantes no país. Nas redes sociais, é possível encontrar diversos depoimentos e relatos de profissionais da saúde se queixando da exaustão por conta da jornada de trabalho durante a pandemia. Que tipo de ações o governo do Estado tem pensado para melhor administrar a carga horária destes profissionais? A pergunta é de altíssima importância. De fato, nós temos um exaurimento do esforço de todos aqueles que estão dedicados aos serviços essenciais. Mesmo da nossa equipe de governo, há muitos casos de pessoas que, infelizmente, pegaram o coronavírus. Sistemas de segurança, de modo geral, sistema penitenciário, e os que ficam, naturalmente, são sobrecarregados. Neste momento, não há dúvida que essa sobrecarga é ainda maior por sobre os profissionais de saúde, porque é algo atinente a esta área do conhecimento humano. Nós tomamos várias providências. A primeira delas foi a abertura de um novo seletivo para contratar mais profissionais. Nós já fizemos isto, a abertura desse seletivo. Nós fizemos uma requisição administrativa de profissionais que haviam atuado no programa Mais Médicos, todos que atuaram naquele programa Mais Médicos, que infelizmente foi extinto.
E nós também abrimos, por intermédio da UEMA, da Universidade Estadual do Maranhão, que tem curso de medicina, um programa de revalidação de diplomas de brasileiros formados no exterior, um revalida extraordinário. Pedimos também às faculdades que antecipassem a formatura dos cursos da área de saúde. Também foi feito, tanto as universidades públicas quanto as privadas. E com isso nós estamos lutando para ampliar a oferta, porque não diz respeito propriamente ao planejamento dos profissionais que estão, mas sim à necessidade de ampliar a quantidade de profissionais, e isso está sendo feito por esses vários mecanismos a que fiz alusão. A repórter Micaele Martins, da TV Difusora Sul. Governador, segundo estudos, o Estado está no seu auge de casos da Covid-19. Medidas estão sendo realizadas para enfrentar essa grande demanda e amenizar o impacto da doença. Mas depois desse pico atingido, o governo já tem em desenvolvimento ações preventivas no setor da educação, comércio e principalmente saúde? Nós vamos anunciar na próxima semana protocolos sanitários, porque todos os países do mundo que já estão na fase declinante estão tomando essa providência, exatamente para evitar o conceito de liberou geral. Não haverá a retomada da normalidade plena antes que a doença desapareça. É meu dever cuidar da saúde e da vida de todos, mesmo daqueles que não querem ser cuidados, porque acham que coronavírus não existe. Eu sou gestor do sistema público de saúde e tenho que tomar decisões com base no interesse coletivo, no interesse geral. Lamento muito que haja daqui e dacolá incompreensões, às vezes até agressões desnecessárias, mas compreendo. E isso não vai me afastar deste dever. Por isso mesmo, não obstante haja esse enfrentamento político, até em nível nacional, porque há uma falácia, a falácia de que cuidar do coronavírus é desprezar a economia, quando só existe uma forma de cuidar da economia, qual seja enfrentar a pandemia do coronavírus. Enquanto o coronavírus estiver entre nós com muita força, matando todos os dias centenas, milhares de pessoas, a economia não vai ser retomada. Porque é um problema global. Ou alguém acha que foi o decreto do governador do Maranhão que cancelou a Olimpíada de Tóquio, no Japão? Ou que fez com que a economia chinesa tivesse a perda do crescimento? Ou a economia dos Estados Unidos tivesse um número recorde de desempregos? Então, o problema não são os atos de governo que são tomados no sentido da prevenção. O problema é o vírus, é a pandemia, é a doença que mata, que assusta, que desestimula investimentos, que contrai demanda, que desativa cadeias produtivas em nível internacional. Então, a nossa preocupação com empresas e empregos é gigantesca. Eu quero, o quanto antes, a retomada plena das atividades privadas e públicas no nosso Estado. Porém, com este dever indeclinável de cuidar da saúde de todos. Então, quando nós conseguirmos ter, com a bênção de Deus, as condições para retomar todas as atividades, isto não se dará nos termos existentes antes, porque haverá os protocolos sanitários de observância obrigatória, sob pena de nós termos um total descontrole da doença. Nós estamos fazendo tudo para evitar um colapso sanitário no Maranhão. Nós não temos um colapso na saúde. Alguns estados têm. E é muito duro. Eu converso com governadores do país inteiro, porque, graças a Deus, tenho uma ótima relação com todos. E há estados, minha gente, que nesse momento
Tem mais de 1.000 pessoas esperando um leito de UTI. 1.000. Há estados que não têm equipamentos algum. E nós estamos conseguindo lutar em condições dificílimas, de super demanda, lidando com fatores estruturais. Imaginem vocês, de Imperatriz, da região Tocantina, se o macro-regional não estivesse de portas abertas. O quão difícil seria, eu diria impossível, o enfrentamento dessa grave doença. De modo que as medidas estão sendo tomadas assim que nós tivermos a estabilização dos casos e o provável início do declínio, que é o que nós estamos lutando. Nós teremos o anúncio da abertura de atividades com protocolos sanitários, exatamente para prevenir, porque a sabedoria popular ensina que prevenir é melhor do que remediar. É isso que a prudência indica, é isso que faremos, no momento certo, que ainda não chegou, infelizmente. Governador, a última pergunta é da repórter Tatiana Viana, da TV Mirante. Sabe-se da autonomia dos municípios com os decretos que tratam das medidas de distanciamento e funcionamento do comércio, mas a impressão que se tem é que não há cumprimento eficaz, especialmente nos municípios do interior da região tocantina. Nesse cenário crescente, é possível uma intervenção do Estado nesse sentido? Sim, é possível, não é o que eu desejo, mas farei, se não houver uma colaboração mais alta. Eu confio muito em todo o sistema institucional que existe no nosso Estado. Eu tenho a missão de governar um Estado de 7 milhões de pessoas e tenho compartilhado as minhas responsabilidades com todos aqueles que querem assumi-las. Porém, não renuncio àquilo que me cabe. Então, as providências têm sido tomadas nesta direção. Eu cumpri uma decisão judicial na ilha de São Luís sobre lockdown. Posso afirmar a vocês que a medida tem sido um sucesso. Diminuição do número de passageiros de ônibus da ordem de 80%. Fizemos rodízio de veículos. Vamos sentir os efeitos disto nas próximas semanas. Então, a exemplo do que foi feito aqui na ilha, podemos e devemos fazer e faremos de acordo com os indicadores de cada região e o equilíbrio demanda-oferta. Quantidade de pessoas querendo atendimento e a capacidade de nós atendermos. Porque nenhum país do planeta tem um leito hospitalar por habitante, nem a China, nem os Estados Unidos. Então, esse conjunto de variáveis é que preside essa decisão acerca das medidas preventivas. Decretei feriado na sexta-feira, antecipando o feriado de 28 de julho. É uma medida sanitária. Há quem não queira cumpri-la, de modo incompreensível. O que é que eu posso fazer? Como disse, não será a polícia que vai resolver todos os problemas. Falta de bom senso não se resolve com polícia. Falta de bom senso se resolve com diálogo. E é isso que eu tenho feito. Eu peguei o feriado de 28 de julho, ele não será feriado este ano. Há uma lei estadual, um ato normativo, uma medida provisória sobre um feriado estadual previsto em lei. E eu estou antecipando para sexta-feira exatamente para que nós possamos diminuir a atividade. A ciência diz, e acho que é senso comum a estas alturas, quanto menos aglomeração, menos pessoas doentes. Então é muito importante esta compreensão de que nós estamos numa fase que exige cooperação e não atitudes voluntaristas, desarrazoadas. Nós temos feito o nosso papel de conversar com todos e sempre apelamos a isto, de que haja esse bom senso. Caso haja uma situação indesejável na região Tocantina ou qualquer outra região do Maranhão, sim, o Estado tomará as providências coercitivas necessárias.
É meu dever. E o dever é para ser cumprido. Espero muito enfaticamente que isso não seja necessário. Eu acredito sempre na persuasão, no convencimento, na regimentação, no consórcio de vontades inspiradas pela fé em Deus e pelos conhecimentos científicos, que são complementares. E essa é a palavra que deixo aos meus concidadãos, concidadãs da cidade de Imperatriz e de todos os municípios da região tocantina. A região onde eu tenho origens, onde eu tenho família, onde meu pai, de 88 anos, cumpre a sua quarentena, onde eu tenho irmão, sobrinho, cunhada. De modo que é uma região que eu tenho, obviamente, muitos laços. E somente pessoas injustas podem desconhecer isto. Nós estamos preocupados, estamos trabalhando muito. Sei que outras tantas pessoas estão preocupadas. De modo que eu quero agradecer a todos aqueles que têm nos ajudado, agradecer à imprensa, aos profissionais de imprensa, que têm trabalhado como serviço essencial nesse período difícil. Agradeço por divulgarem as orientações que são fundamentais, não para mim apenas, mas sobretudo para todos. É isto que está em questão agora nessa fase. Precisamos de união, fé, união. Nós vamos passar por isso, nós vamos vencer. Acreditem nisso. Vamos continuar prestando contas e juntos trabalhando para que essas medidas todas anunciadas produzam efeitos, sempre sublinhando a importância da prevenção, que depende do senhor e da senhora, não depende do governador. Com prevenção, fé em Deus, esperança, vamos vencer o coronavírus e fazer com que as nossas atividades voltem o quanto antes àquilo que nós desejamos. Esse é meu empenho, essa é a minha palavra. Muito obrigado.